10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olá, garotas, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam todas bem. Então, eu venho aqui para fazer a chamada de ano novo das YouTubettes, né? O último evento de 2013 do grupo das YouTubettes, que vai se chamar Réveillon das YouTubettes. Então, a gente gostaria que todas vocês participassem, tá? Para que a gente feche o ano todas juntas. Vocês podem fazer um vídeo de maquiagem, tá? De make que vocês usarão ou gostariam de usar na festa de Réveillon de cada uma de vocês. Ou então vocês podem fazer um arrume-se comigo, tá? Vai de gosto de cada um. Importante é que todas vocês participem e terminem o ano junto conosco, tá? Então, o vídeo ele tem que ser publicado no dia 30 de dezembro. Vou deixar escrito aqui de novo, para vocês não tenham dúvidas, ser publicado no dia 30 de dezembro e o título do vídeo tem que ser Réveillon das YouTubettes, tá? Então é pra gente... Ah, e não se esqueçam também no vídeo, no final, de deixar uma mensagem de ano novo para todas nós, tá? Para todos que nos seguem, para todas as amigas. Então, repetindo, vídeo de ano novo, publicar dia 30 de dezembro, o título do vídeo é Réveillon das YouTubettes. As opções que nós encontramos, tá, seria fazer ou uma make de Réveillon, tá, com tanto brilho, com tanta purpurina, como vocês quiserem, plumas e paetês, ou então um arrume-se comigo, tá, como vocês se arrumarão, se arrumariam, gostariam de se arrumar para uma festa de Réveillon. E no final do vídeo, não se esqueçam de deixar uma mensagem de ano novo para todo mundo, ok? Então é isso aí, espero que vocês participem. Conto com a participação de todas vocês para a gente terminar o ano todas juntas, terminar, fechar com chave de ouro, junto com o grupo das YouTubettes, tá bom? Então, quero ver todo mundo lá. Qualquer dúvida, me escrevam aqui embaixo, tá? Esse vídeo está valendo para o grupo das YouTubettes, ou seja, para o canal da Gemima, para o canal da Aldenildes, para o canal da Catiúcia também, tá? Para todas as quatro. E sou eu que vou fazer a chamada, mas elas que vão publicar talvez esse vídeo no canal delas, tá bom? Então tá valendo para todas as inscritas desses canais, ok? Obrigada, beijo grande para vocês e conto com a participação de todo mundo para a gente fechar legalzinho, com chave de ouro, esse ano de 2013, para começar 2014 com o pé direito, tá bom? Beijo e até a próxima.